Hi, everyone. My name is Erica Larkins, and I am the director of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies here at San Diego State University. I have the honor of opening our event with a land acknowledgement to express gratitude and appreciation for those on whose unceded territory we live and work. For millennia, the Kumeyaay people have been a part of this land. This land has nourished, healed, protected, and embraced them for many generations in a relationship of balance and harmony. As members of the San Diego State community, we acknowledge this legacy. We promote this balance and harmony. We find inspiration from this land, the land of the Kumeyaay. On behalf of the Center for Brazilian Studies, I am pleased to welcome you to the final lecture in a three-part series on Indigenous women in the Brazilian Amazon. This series is a result of a partnership with Nature Culture International and Projeto Bem Viver, and is made possible by generous support from Keith Boehner and Catherine Stiefel. Thank you to Keith and Kathy, and I hope you're here in the audience. I would also like to acknowledge the collaboration of San Diego State's Department of American Indian Studies, as well as the Center for Latin American Studies. Thank yous are also in order to those who have contributed to today's event. Thank you to the excellent team at NCI, with special thanks to Sylvia and Karina. Much gratitude to the outstanding group at Projeto Bem Viver, and in particular, Renaldo Lorival, Leda Martins, and Emily Costa. And lastly, at the Center for Brazilian Studies, thank you to the amazing Crystal Bivona, as well as Flavia Suarez, Brooke Dolabella, and Amethyst Sanchez. As I mentioned, this is the final event of our fall three-part series. The first panel provided us with a valuable overview and understanding of environmental policy and politics. The second session focused on climate challenges and territorial protection. And our concluding panel today examines the impact of COVID-19 on Indigenous Amazonia. All of the lectures in the series are available for viewing on the website of our new Digital Brazil project and on our YouTube channel. So please follow us on these platforms, and let those who cannot attend know that these lectures are available as well. I was now going to welcome Matt Clark, president of Nature and Culture International, our partner on this initiative, to say a few words before I introduce our speakers. So Matt? I will keep it very brief. My name is Matt Clark. I am the president of Nature and Culture International. We are co-hosts of this event and very grateful to be included. This has been a wonderful series, and I am looking forward to the comments today. I will very briefly reiterate Erica's thank yous to Kathy Stiefel and Keith Boehner, and then all the people who have made this possible. Erica and Crystal from San Diego State University, Leda, Reinaldo, and Emily, our staff in the field, and Sylvia from my own staff. This has been a wonderful series, and I have learned a lot, and I'm very grateful for that. So without further ado, apologies for being late, and let's boogie. Let's hear what we came here to hear. I will just, in that case, go ahead and introduce our speakers for today. We're really excited and honored that you are with us. Heloísa Viscaino will be our moderator for the panel. She's a neuropediatrician, holds a master's and doctorate from the Federal University of Rio de Janeiro. She did part of her doctoral studies at the Karolinska Institute in Sweden. And today she is a professor at the State University of Rio de Janeiro, coordinator of medical care in child neurology at Pedro Ernesto University Hospital. And she works in the areas of health and education and with children and adolescents. Marta Felos Dourado is a researcher at the Amazon Environmental Research Institute, IPAM, and focuses on Indigenous themes and social environmental projects, with greater attention to the reality of Indigenous peoples in the Amazon. She holds a master's degree in political science from the University of Salamanca, Spain, and a degree in environmental management from the University of Brasilia. Maria Zinha Baré is from the Baré people. She is an MBA student in project management at the Universidade Estadual do Amazonas and holds a master's in social anthropology from the Universidade Federal do Amazonas. She served as the coordinating secretary in the Organization of Indigenous Women in the Amazon
the União das Mulheres Indígenas da Amazônia Brasileira. Today, she is among the most prominent Indigenous leaders in the Amazon and is currently a project manager for the coordination of Indigenous organizations in the Brazilian Amazon, or COABI. Thank you so much. We're so pleased that you're here. And I'm going to turn it over now to Heloísa, who's going to start our conversation. Welcome, everybody. I'm very pleased to be here. Thank you very much for the invitation. So we're going to start. I will talk a bit about how a pediatric neurologist came to be part of this group. I'm a medical doctor, as Erika said, and in the beginning of the COVID-19 pandemic, I was invited to organize a series for the Frontiers magazine about mourning and death. And because of this organization, I contacted Reinaldo about discussing these issues among the indigenous people. So we have already done one seminar. It's available at the web. We can send the link afterwards if you want to have it as well. When it was discussed, the main problems of COVID-19 in the beginning of the pandemics, when it was not really very clear for everybody what was going on in Amazonia. So that's how I started this cooperation. So we have 178 different Amazonian indigenous tribes or people. And these are not all the numbers, so it's a very large community, but very uneven as well, because each of these different people have their own culture and their own conditions. So I think that it will be very interesting for us to know a bit more about how COIAB and everybody is kind of organizing to know a bit more what's going on. So I also have some research about other infectious disease, new infectious diseases, especially Zika, congenital Zika syndrome. And I hope we can also do some cooperation on this issue. So I would like to handle the word to Marta. Okay, thank you so much for the introduction. Thank you for the invitation. I'm Marta. I work as a researcher at the Environmental Research Institute of the Amazon, IPAM, in Brazil. And I'm talking from Brasilia. And here, the idea is to share a little bit of the work that we are developing with COIAB. And then Mariazinha is going to talk about their work specifically, but this is a study that we are developing together. So I'm gonna share my screen with you. Okay, so as I said, we are doing a study about how the underreporting of COVID-19 is affecting Indigenous peoples. And I'm gonna bring the big context of how the situation is, some previous results and some recommendations, but we are still developing it, so it's not finished yet. And this study is a collaboration among IPAM, COIAB, NCI, and Fiocruz, which is an institution in Brazil for medical issues. So first of all, it is important to stress what Heloísa just said, that we have a really big social diversity in the Brazilian Amazon, in the Amazon
as it is, but in the Brazilian Amazon, we have some live in voluntary isolation. And it is not, how can I put this in words? It's not a surprise that COVID came and it's hitting indigenous peoples in a harder way than the other groups in Brazil and in the world. So what we see, the big picture that we are seeing now to write this study is trying to combine those variables that might explain why indigenous people's lives are under threat. And first, we are talking about the poor indigenous health system. And first, we have to acknowledge that only those who live in their traditional territories have the right to have access to differentiated health system, leaving hundreds of thousands of those who live in cities and urban areas, and even those who don't have their territories demarcated by the government, to have the same treatment. So this is one big issue that indigenous peoples face in Brazil. The second is the poor infrastructure itself, because before COVID-19 came to Brazil, indigenous already have worse health indicators of health, such as hypertension, diabetes, and so on. And they don't have access to the same infrastructure as if they were, let's say, in São Paulo, which is a big city, and you have hospitals with ICU beds available. In this study, we found that for some indigenous lands, you have to take in a straight line more than 1,000 kilometers to have access to a hospital that have an ICU bed. So this is one aspect of the context that we are looking at. Second of all, is the deprivation of their fundamental rights. So we are living in a political context which is very complicated, and they have their indigenous territories invaded constantly. So this year we found, for instance, the indigenous lands of Saia Cinza, for those who want to check the information later, with several indications of mining inside their lands. So unfortunately, this is not uncommon. This is happening, probably is happening right now while I'm speaking. This is the second aspect that we took into account. And in the end, the underreporting itself. So we have this system that doesn't consider indigenous those who live in urban areas. And also we have a colonialistic mindset of those, instead of writing, okay, this person is an indigenous person. No, you registered this person as some other racial, with some other race. So the methodology that we used took into account, and I would try to explain how it is, but if you have doubts later, I can come back to it. We have in the nine legal Amazon states that comprise the whole Amazon in Brazil, divided by special indigenous sanitary district. And inside those districts, you have the indigenous lands
and the surrounding municipalities where Indigenous visit for many reasons, plus those municipalities where Indigenous live properly. So we decided, in accordance with the conversation that we have with Koyan, we understood that it was more important to look at the whole picture. So to look at those DSA as the acronym, to include the Indigenous people who live in their territories and those who live in urban areas. So this was the area that we are looking at. And we did two analyses. We did the first one, which was a comparison in the new cases and new death per epidemiological week to analyze how this was evolving through a timeline. And also we are comparing the incidence rate and the mortality rate, and the letality rate using the information provided by the Brazilian Health Ministry for Brazil as a whole, for the legal Amazon, so those states here, but only for, well, non-Indigenous and Indigenous. So we had Brazil, legal Amazon, Coiab, and Cesai. And Coiab is information, it's completing Cesai's information. So one step back, Cesai is it's the part of the health ministry in Brazil that takes care of Indigenous issues, health. And they have their own account. So they have a systematization, is that a word? I hope yes. They systematized the Indigenous cases and that in for all Indigenous peoples. But as I said, they don't consider Indigenous living in urban areas. And also sometimes Indigenous who are living in, they also are not accounted by CESAI. So what COIAB is doing right now is to complement the data that CESAI releases. So we have those four variables to compare. And the second analysis that we did was what we call the vulnerability index that brings back those issues that we were seeing, those groups. So the exposure of to the disease in cities that surround the Indigenous lands to see if, for instance, an Indigenous goes to visit for the reason that they have, they might get contaminated, but because there is more cases in those cities, the access to healthcare services. So we are looking at the distance that an Indigenous person have to cross from their land to a hospital with ICU bed. And also the basic care units by population comprise in those special district in Indigenous districts. And in the end, the threatened territories, what is threatening the territories, we're using the illegal mines, land grabbing, and deforestation as proxies of the problems that they face nowadays. And this will generate a vulnerability index. So some previous results that I would like to share with you is the difference from the incidence rate, the mortality rate, and letality rate. And as you can see here, the incidence rate, COIAB's information shows that there is a big difference from what they are seeing and all the rest of the groups. Also, the mortality rate is pretty much the same. But when you look at the letality rate, some people might think, okay, if the situation is not that bad, but it is, because for you to build a public policy that can attend properly their needs, you have to properly account
those cases. And when you look at Sezai's number compared to Koyab, you don't have the same number. You don't have the same picture. So the story that you are telling is completely different. And you might think that the indigenous are not so affected by the virus, which is not true. And these maps that I'm sharing with you, they are just then we can form a vulnerability index. Can you still hear me? I have a poor connection. Can you hear me? Yeah, you're okay. You went in and out a little bit, but we can hear you now. Okay. An analysis for each one. So later we can build this vulnerability index. And the next steps that we are taking is to contrast what's going on and how COVID-19 is affecting Indigenous and non-Indigenous peoples. And look at the inability of the government to face the pandemic, because as I said, the Indigenous territories are distributed on the Amazon as a whole, and they function more or less as they have their own nations. So the infection didn't happen at once. It happened in small waves. And it got to the communities, and when it got to the communities, it spread really fast, but then it slowed and it moved on to the next community and so on. And the government didn't have the ability to realize that this was happening and how they could prevent it to reach other communities. And some recommendation that I would like to share with you is that first we have to see, we have to change this perspective on that indigenous people who live in cities, they are not indigenous, they are. It doesn't matter where you live, it's who you are that really matters. And to enhance this infrastructure, because even though they start considering all indigenous peoples as indigenous as it is, they still don't have a proper infrastructure to deal with this big problem. And on the side, it's really important to increase command and control actions. So to stop every illegal action that it's happening inside indigenous territories. This must happen now, otherwise we're going to have a way worse future, not only with COVID, but with other problems as well. And to increase the autonomy of indigenous peoples to watch over their territories, because during this pandemic, we saw several communities where they closed their doors. Only our relatives can come in, and those that we don't know cannot come in, but they still don't have the same autonomy or the same power as the federal policy, the federal government to stop this from happening. So this is more or less what I would like to share with you. And thank you. I will wait for the questions. So I would like to handle the word to Mariazinha. I know that we have some video, and I'm very eager to see it, to watch it. Thank you very much. Sou Mariazinha Baré, sou da região do Alto Rio Negro, da Tríplice Fronteira, Brasil, Colômbia e Venezuela, de São Gabriel da Cachoeira, no estado do Amazonas. Hoje, coordeno a gerência de projetos da COIAB. A COIAB é a maior organização da Amazônia brasileira, né?
COIAB significa Coordenação das Organizações Indígenas da Amazônia Brasileira. Ela tem uma área de abrangência nos 9 estados da Amazônia Brasileira, né, que envolve o Amazonas, Acre, Pará, Rondônia, Roraima, Tocantins, Mato Grosso e Maranhão. A COIAB ela atua principalmente na área de direitos indígenas, né? E aí a parte de direitos indígenas ela se desdobra em várias outras ações, na questão de saúde, educação, geração de renda, na parte de formação, que é um item muito importante, na parte de gênero e geracional, na área da soberania alimentar dos povos indígenas, na parte da medicina tradicional e na parte da governança dos territórios indígenas. Desde que foi anunciado a questão da COVID-19 no mundo e no Brasil, né, a partir de março, a COIAB iniciou várias ações. Primeiro, foi feito um documento enviado, inclusive, para os nossos parceiros e apoiadores, para as organizações indígenas, suspendendo todas as ações que permitia essa presença física, principalmente dentro dos territórios indígenas, para evitar que se alastrasse. A partir daí, foi criado um plano de ação emergencial de enfrentamento, né, e combate à COVID-19 entre os povos indígenas da Amazônia. Esse plano ele foi dividido inicialmente em 3 eixos, né, que foi a parte da mobilização, a parte da governança, a parte do apoio humanitário, que envolve a questão de gêneros alimentícios, materiais higiênicos, EPIs. Nessa parte entra a questão das UAB, que são as unidades de atenção básica aos povos indígenas, a questão das barreiras sanitárias. Nós percebemos que, infelizmente, não conseguimos controlar, né, a questão da contaminação dentro dos territórios indígenas, por vários fatores, né? Quando foi anunciado, a maioria dos nossos parentes estavam em tratamentos ou então estavam de passagem também nas cidades, nos centros urbanos, né? E nós sabemos que nós temos também indígenas que estão nos centros urbanos. Eu sou uma que estou no centro urbano. Então, o que aconteceu? A maioria desses parentes, muitos, tentaram retornar para os seus territórios, né? E nós também podemos observar que a maior parte dos próprios do governo em si, ele não se antecipou, né? Ele não entrou com informações, com orientações, e a própria equipe do Distrito Sanitário Especial Indígena também não estavam preparados para lidar com a situação, e não só eles, como a gente pode perceber, o mundo todo não estava e não continua não estando preparado para lidar com essa situação. Então, faltou orientações, tanto para os próprios indígenas, como para os próprios profissionais de como lidar com a situação, de como orientar. Além de não estarem preparados, não tinham também materiais, equipamentos, né, para fazer os testes. E muitos desses parentes, quando retornaram para dentro dos seus territórios, retornaram contaminados. Alguns profissionais que estavam em viagem para outros estados entraram dentro de áreas contaminadas também. A gente não vai dizer que isso não aconteceu. Tem muitos profissionais que já estavam contaminados, né, que a gente foi detectado isso, e outras pessoas também, funcionários públicos que adentraram os territórios indígenas, que estavam contaminados, e isso acabou proliferando dentro dos territórios indígenas. Esse é um fator. O segundo fator, infelizmente, os invasores não dormem. Mesmo no período da pandemia, a gente continua lidando com a parte de invasão de madeireiros, de garimpeiros, de poceiros, né? A questão do agronegócio, a questão de missionário dentro de territórios indígenas. Esses são fatores que acabam levando a contaminação muito rápido para os territórios indígenas. Foi feito um estudo também pela COIAB, em parceria com o IPAM, para a gente identificar essa porcentagem, né, em relação à porcentagem de contaminados, inclusive,
entre os indígenas em relação à taxa de contaminação que é considerada, né, a nível mundial e no Brasil. Nós podemos identificar que entre os indígenas a porcentagem é bem maior. É essa que a gente divulgou, inclusive de 150%, inclusive de contaminados, né? Inclusive em relação ao número de populações indígenas. O governo brasileiro, através da Secretaria Especial de Saúde Indígena, ela tem essa incumbência de atuar, de fazer a gestão da saúde indígena, né? Dentro dos territórios indígenas, nós temos os distritos sanitários especiais indígenas que estão ligados à CESAI. Esses distritos, eles atuam dentro de vários territórios. A nível do Brasil são 34 distritos e a nível da Amazônia são 26 distritos. E nesse sentido, os distritos têm equipe, devem ter uma equipe qualificada, né? Deve ter, além da equipe, essa estrutura humana, precisa ter estrutura, equipamentos também, para conseguir fazer esse atendimento, entrar dentro das áreas, dos territórios indígenas, para fazer esse atendimento aos povos indígenas. E, infelizmente, o que a gente pode perceber nessa questão da pandemia é a falta de estrutura para que os profissionais pudessem adentrar os territórios indígenas e fazer a gestão da saúde, né, principalmente nesse momento de pandemia, como estrutura de própria logística mesmo, ter material, ter combustível para adentrar os territórios, ter uma estrutura de qualidade dentro dos territórios indígenas, capaz mesmo de receber os indígenas para fazer os primeiros tratamentos, pelo menos, para trabalhar com a questão da prevenção. Até a data do dia 13 de outubro de 2020, foram 676 falecimentos registrados, né, óbitos, foram 26.132 casos confirmados e 711 casos suspeitos. Isso tudo a nível da Amazônia. E tivemos um número também acentuado, né, crescente, que vem sendo crescente, de povos atingidos. Foram 132 povos indígenas. O perfil, né, dos povos mais afetados, a gente pode identificar que são mais pessoas idosas, né? Infelizmente são os nossos anciões e na sua maioria são homens e são lideranças, inclusive a maioria são os que estão na linha de frente também, são os mais infectados, né? Segundo vem as mulheres, mas são também as mais idosas que são mais afetadas. Um fator também preocupante nosso agora é a questão das queimadas, dos incêndios ilegais na Amazônia, tem afetado muito essa questão dos problemas respiratórios, e a gente sabe que a gente já vem atuando frente a essa questão dos incêndios, porque elas acabam impactando de forma negativa também na saúde dos povos indígenas, e principalmente em relação à pandemia, à COVID-19. O futuro próximo nosso em relação às queimadas, né? Isso não é só para nós, povos indígenas, infelizmente é para o mundo, né? Para o Brasil e para o mundo. A gente tem visto muito a questão das próprias mudanças climáticas, o clima como tem mudado, né? E como nós estamos sofrendo, não só por nós, povos indígenas. E assim, o que a gente traz é uma preocupação, não é para nós, só para nós, povos indígenas, é para o mundo, é para o Brasil. A gente precisa despertar e lembrar que a gente não é o dono da natureza, a gente faz parte da natureza, a gente só é só mais um ser, né, que faz parte da natureza e a gente depende dela também. So this was so impressive. Thank you very much. Obrigada, Mariazinha. Foi muito, muito impressionante, muito bonito. I'm very proud to be a Brazilian woman having you speaking for us, not only as an Indian background woman, but as a Brazilian woman. Eu queria te fazer uma pergunta, Mariazinha. Como que vocês organizaram, como é que a COIAB se organizou para fazer esse sistema de coordenação de projetos e de aquisição dos dados, né? Porque
são muitos povos e como que vocês capilarizaram isso para poder obter esses dados que são tão importantes, complementares, na verdade, porque os dados oficiais eles não refletem a realidade e sem a COIAB nós não teríamos uma visão realista, né? Hello. Desculpa, Maria, eu vou interpretar. Hi, everyone. I'll be interpreting. I'm interpreting today's questions. I would like to ask, on behalf of Heloísa, how COIAB, which is the Coordination for Indigenous Organizations of the Brazilian Amazon, has created this system for coordinating projects, and also how it has gathered data, which has been so important. Without COIAB, we wouldn't have both the official data and the complementary data that's used in all this research. Então, boa tarde a todos e a todas. Muito importante trazer para vocês essas informações pelo qual estamos passando no Brasil, né? Especificamente nós, povos indígenas da Amazônia. E assim, é interessante falar para vocês que a COIAB, ela tem como a sua coordenação, mulheres indígenas, né? Somos um grupo de mulheres indígenas dentro da COIAB que vem coordenando todos esses trabalhos junto com outras mulheres, com outros grupos também, que envolve tanto homens, jovens, para a gente conseguir atingir e chegar nos locais mais distantes da Amazônia, até os nossos povos indígenas, dentro dos territórios indígenas. Para a gente conseguir fazer esse trabalho, a gente teve que criar um plano de ação emergencial. Nós percebemos que nós não podíamos contar com o próprio governo brasileiro. Nós estávamos percebendo que estava acontecendo um índice alto de contaminação dentro dos territórios indígenas e o governo estava de braços cruzados. Vai traduzir? Okay. This is very important, especially speaking from indigenous people in the Amazon from this perspective. In our coordination, we have a lot of women in leadership positions, indigenous women, and in collaboration with many other groups, men, young people as well. We work together to go to more distant places, places that might be harder to reach. And we have created this emergency plan because we realized we couldn't count on the Brazilian government to help us in this moment of need. Esse plano, ele assim, tem como base estratégica quatro grandes eixos, que é o eixo de comunicação, onde inclusive está inserido esses dados de monitoramento da COVID em parceria com o IPAM, que a Marta falou muito bem, né, no inglês, mas enfim, ela explanou muito bem como é que se deu e qual a importância desse aplicativo para a gente monitorar esses dados que são subnotificados pelo governo brasileiro. Foi uma necessidade nossa, inclusive, né, porque nós percebemos que os dados que estão sendo publicados da COVID pelo governo brasileiro não eram dados reais. Então, houve uma necessidade enorme de criar esse aplicativo, onde não só a gente traz nesse aplicativo não só os dados da CESAI, mas outros dados também que são repassados pelas próprias organizações indígenas, agentes indígenas de saúde, professores e as nossas lideranças de base. Entra nesse eixo de comunicação. So our plan has several axes that we use for organization, the first one being communication in partnership with IPAM, which is the Environmental Research Institute for the Amazon. We have created this app to monitor all the data. We quickly realized that the data the Brazilian government wasn't providing wasn't accurate. So we used this app to pass along information to other organizations in different communities. E
E no eixo de comunicação, a gente vem trabalhando com várias outras ações de divulgação, de informação, de orientações sobre a questão da COVID, que estão passadas tanto na língua, na primeira, na língua materna, que a gente chama de línguas indígenas, né? E que são produzidas, na sua maioria, pelos próprios indígenas, e na língua portuguesa, brasileira, né? Esse aí é o eixo de comunicação. Vai traduzir, Bruna? Desculpa que te interrompi antes. So in this, continuing this issue of communication, we also made sure to spread all this information about COVID, both in the indigenous languages, which was often done by the indigenous peoples themselves in their mother tongues, their native tongues, and in Portuguese, the language, official language of Brazil. Rapidinho, porque o nosso tempo é pouco. Então, os outros eixos são os eixos de apoio humanitário, que envolve a questão de gêneros alimentícios, material higiênico, material de limpeza, a questão das UAP, que são as unidades de atenção primária à saúde indígena, entre a questão das barreiras sanitárias e epidemiológicas, enfim, uma série de questões. Aí a gente também tem a parte de mobilização e governança do nosso plano, né? Foi criado um comitê interno no âmbito desse eixo para poder operacionalizar o nosso plano. E a nossa estratégia de ação dentro desse eixo é a gente atua junto com a nossa rede de organizações indígenas regionais que nós temos a nível do 9 estado da Amazônia. E, além disso, nós temos 64 sub-regionais que se articulam mais dentro dos seus territórios. Então, a governança do nosso programa se dá dessa forma, mas com essa equipe do Comitê Interno Operacional nosso, dentro da COIAB, da qual eu faço parte do comitê, inclusive. The other issues we were concerned with were the humanitarian issues, hygiene, food, primary care, sanitary issues. This was one of the guiding principles. The other one was activism and planning so that we could optimize our operations along with the indigenous networks, the official indigenous networks in several states, which have 64 sub-regional districts that we've worked with here at COIABI, which is, as mentioned before, the Coordination for Indigenous Organizations of the Brazilian Amazon, where I work. E o quarto eixo é o eixo de soberania alimentar e medicina tradicional. A gente tem assim, uma preocupação muito grande da gente estar levando vários, ou introduzindo, né? Ou então reintroduzindo muitos alimentos industrializados dentro dos territórios indígenas. A gente também precisa pensar o que tudo isso pode causar no futuro em termos de doenças. Né? Doenças que antes não existiam, existem, e isso pode, inclusive, aumentar muito mais, como doenças cardiovasculares, a diabetes, várias outras doenças também. E a questão da medicina indígena, a medicina tradicional, é o que nós estamos utilizando, tanto na questão da prevenção da COVID, né? Como na questão do tratamento também da COVID. E são muito as mulheres que vêm utilizando isso. Então, nós trouxemos... Esse foi o quarto eixo que entrou a partir de 6 meses de avaliação, de execução do plano. Nós avaliamos e a gente achou muito estratégico trazer, já pensando em ações estratégicas a longo prazo. Né? A gente fala de pós-COVID, mas ninguém sabe quando vai ser isso. Então, a gente já tem que começar a trabalhar muitas outras questões em relação ao que pode vir posteriormente. Por isso, a preocupação principalmente no tratamento também. So the fourth guiding principle, the fourth axis that we used was that of food sovereignty and traditional medicine. As we reintroduced several industrialized foods, we need to think about what that means for our health and what kinds of diseases we're introducing into our communities. That could be diabetes, heart conditions, etc. So with traditional medicine, we're thinking both of prevention and treatment of COVID. And we introduced this fourth guiding principle we're about 6 months into the project already. That's when we started to think about long-term consequences, because we talk about life post-COVID, but we don't know yet if there is such a thing, considering that there are long-term consequences we're left with.
Só falar uma coisa para encerrar essa pergunta, Bruna e mais a Heloísa, que a parceria, tá? A parceria tem sido primordial, gente. Sem as parcerias, tá? Sem as doações que a gente vem recebendo, tudo isso que a gente, assim, no esforço, esse esforço medonho, sabe? Esse ciclo aqui, sabe, com esse apoio todo das doações, das parcerias, das campanhas que a gente está fazendo, que a gente vem recebendo, tudo isso aqui seria impossível. Então, a gente precisa continuar fazendo as nossas campanhas, recebendo as doações, para a gente continuar fazendo o nosso trabalho também. I just would like to thank all the partnerships, because without them, we wouldn't be able to do the work we do. Partnerships, donations, all the tremendous effort that everyone has put into this and the several campaigns we've created. Without these campaigns, it would be impossible to do the work we do. Okay, so it's so much, é tanto, né, Mariazinha, que tem para ser feito, é quase a organização de um país inteiro, porque... Na verdade, acaba sendo a complementação de uma coisa paralela. It ends to be something like a complementary government, because government's not reaching where it should be. O governo não está chegando onde deveria e vocês estão organizando uma governança paralela. Bem, tem algumas perguntas. Na verdade, eu acho que o tema vai ser bem difícil a gente esgotar, mas tem algumas perguntas. Uma delas é a que você atribui, entrando no eixo, né, da mulher, né, da mulher, na participação da mulher, assim, a que você atribui tantas lideranças femininas nesse movimento da Coab e de onde você está, enfim, atuando, né? Eu vou fazer as perguntas para você também poder se organizar. Não vou fazer uma de cada vez. Como o desflorestamento, né, o desmatamento tem impactado para vocês atualmente? É claro que sempre impacta, mas nesse momento crítico, né, falar um pouquinho desse desflorestamento e falar um pouquinho do CESAI. É uma pergunta que surgiu aqui, né? Como que o CESAI entendeu esse movimento da Coab, né? Se houve uma parceria no final ou se essa questão política está sendo problemática. Tem mais uma pergunta aí depois, mas... Just quickly. This topic is very hard to exhaust. We have so many questions and we could go on and on. One question I have is, what do you attribute to all the leadership, all the women's leadership in this movement at Coab and the role of women? And then the other question is, how deforestation has been critical in this movement, how it has impacted everything. And then lastly, CESAI, the Special Secretariat for Indigenous Health, how have they understood this movement and have they developed, fostered any partnerships with Coab? Bem, a gente de fato tem visto, né, nos últimos anos um destaque enorme das mulheres indígena, as mulheres no mundo, inclusive, né? Mas, assim, tem essa questão muito particular da mulher indígena por uma questão cultural, essas coisas todas. Mas acho que essa questão cultural em relação à mulher também é do mundo, né? As mulheres vão ocupando seu espaço e tudo mais. A gente tem toda uma questão cultural das mulheres não se expor, inclusive, né? Por várias situações. Mas eu penso que nós estamos num novo momento, né, num novo momento a nível mundial das mulheres, né, estarem à frente da luta, das mulheres estão na bandeira de luta, mas no caso da mulher indígena, a gente luta por um bem comum, né, por um bem comum. As nossas lutas, elas são lutas para os povos indígenas, né? Quando a gente fala de território, eu não luto só pelo território onde só as mulheres vão ocupar. A gente luta por um território onde os povos indígenas devem ocupar, né? Os povos indígenas vão, precisam e dependem para viver, não para sobreviver,
mais para viver. Então, assim, nesse sentido, os próprios homens indígenas, né, abriram as portas e trouxeram as mulheres para somar nessa luta. E isso está tendo, digamos assim, a gente está conseguindo fazer isso muito bem, inclusive. E, graças a Deus, a gente tem tido respeito também dos próprios homens. Por mais que tenha um tabu dentro de alguns povos, mas, na sua maioria, a gente vai percebendo que, pouco a pouco, a gente vai sendo acolhidas também. Então, isso tem sido... É reconhecido, inclusive, dentro da questão hoje cultural dos povos indígenas. Em relação à questão das queimadas ilegais, dos desmatamentos na Amazônia... Women in the world, is indigenous women perhaps especially, but women in the world are reclaiming their spaces and are heading their own projects and at the realm of a variety of endeavors. Women are heading this struggle for the common good. Here we're doing it for the indigenous territories, for everyone, for the common good, not only for women. And what we've seen is that we've done very well. A lot of men have respected our efforts and have welcomed it too. Marta, ia ser bom também saber a opinião depois da Marta sobre essa questão da liderança feminina. Mas vamos dar seguimento? Como vocês querem fazer? Marta quer falar sobre isso? So in a moment, we'll hear from Marta. On her perspective on female leadership as well, but in a second. Então, vamos falar do desflorestamento, deforestation, burning. A gente tem visto uma fragilidade muito grande da legislação brasileira. Cada vez que um governo assume, né, a gente observa muitas mudanças. E, infelizmente, no atual governo, não tem como a gente não deixar de falar. No atual governo, a gente tem visto uma desconstrução enorme dos direitos indígenas, inclusive, né? A questão do ódio, inclusive, em relação aos povos indígenas, e isso influencia muito nas invasões de terras, né? Na apropriação indevida dos territórios, a questão da criminalização, gente, das lideranças indígenas, dos guardiões da floresta, né? A gente tem visto assassinatos, inclusive, de povos indígenas que lutam pelos seus direitos, principalmente dos direitos territoriais, muitos assassinatos e criminalização dos povos indígenas. Então, a gente vê que o próprio governo brasileiro começa a incitar a sociedade a vir contra as populações indígenas. Tanto é que a questão da demarcação dos territórios indígenas está aí a questão do marco temporal, né, que querem implantar, querem que se torne lei justamente para não continuar demarcando os territórios indígenas. E o governo tem muito interesse de explorar os territórios indígenas e começa a incitar os próprios povos indígenas também a começar de querer degradar ou então de negociar também com grandes empreendimentos, com mineradoras, com a questão do agronegócio. Então, tem sido muito delicada a situação, muito mesmo. Mas a questão da desconstrução das próprias instituições também ambientais que teriam, em tese, né, a nível de governo, a responsabilidade de proteger, acabam não protegendo. Isso a gente vê com as instituições ambientais e as instituições indigenistas a nível do Brasil. E aí a COIAB, ela nasceu para defender os direitos indígenas. Então, a gente precisa, se o Estado não faz, alguém precisa fazer. A gente não quer ocupar, a gente não quer fazer o papel do governo. Mas se o governo não faz, a gente precisa fazer isso, porque a gente precisa se resguardar enquanto povos indígenas. Então, não só para nós, povos indígenas, mas para o mundo todo. O que a gente faz na Amazônia não é de responsabilidade só nossa dos povos indígenas, é responsabilidade de cada um, inclusive, de cada um de vocês. É por isso que a nossa luta é muito grande e a gente sempre chama todos para se juntar nessa luta, que é de todos nós.
the fragility of the Brazilian constitution creates many issues in the current government. Especially, it's important to talk about the current administration. We have seen this continuous deconstruction of indigenous rights and even hatred towards indigenous peoples, which then creates another issue. The issue of criminalization of indigenous peoples has increased the many invaders coming into the lands, murders against indigenous peoples, violence everywhere. It is inciting violence against us. And then there's also the issue of the temporal marker. As a parenthesis, the Constitution wants to make lands not be demarcated if people haven't been in them for a significant amount of time, often using bogus standards. So the temporal marker issue and other forms of exploitation are just made to degrade the land, to exploit the land for profit, hence the government creating partnerships with miners, agribusiness, other major companies for profit. So we have this responsibility to protect. The government has this responsibility to protect, but they don't do it. So then this responsibility lies on us, because someone must get it done. Of course, this responsibility is not ours. It is everybody's. It is yours as well. But we are, because we're not doing this for ourselves, but for the entire world. But we are the ones who need to get it started. Em relação à CESAI, que é a Secretaria Especial de Saúde Indígena, infelizmente a gente não tem tido uma boa relação. Só compartilhar com vocês que a própria CESAI, ela foi criada a partir da luta do próprio movimento indígena junto ao governo para criar um setor específico para atuar na saúde indígena com os povos indígenas, que ela vai na contramão, inclusive, da saúde indígena. A atuação dela é uma atuação muito ocidental. Ela foge da nossa realidade indígena. E, infelizmente, não tem sido uma atuação, né, como nós, povos indígenas, gostaríamos que fosse. O nosso plano de ação foi enviado para a Secretaria Especial de Saúde Indígena, que justamente para que a gente pudesse atuar juntos, em parceria. Foi enviado tanto para a Saúde Indígena como para a Fundação Nacional do Índio, para vários outros ministérios, foram enviados tanto para os governos federal como o governo estadual e municipal, foi enviado para os parceiros, inclusive, que era justamente para a gente se juntar e fazer ações integradas, não sobrepondo, mas somando, inclusive, esforços para a gente conseguir chegar nos territórios mais distantes, né? Infelizmente, com a CESAI, a gente não tem conseguido avançar, a gente tem forçado, né, forçado a entrada no Ministério Público Federal, movendo ações para a CESAI poder atuar em alguns territórios, ok? Na questão das UAP, que são as unidades de atenção primária indígena, a gente teve que forçar a barra. A gente vem forçando para que a CESAI ela assuma o papel dela, porque ela é responsável pela gestão da saúde indígena, então a gente precisa que ela assuma o papel dela de gestor. A gente vem mobilizando recursos junto com os parceiros para fazer a instalação dessas UAP, mas o papel de fazer a gestão do atendimento é da CESAI. Então, assim, a gente tentou fazer um termo de cooperação, não conseguimos. Muitos desses apoios para a questão da Covid foi via as nossas organizações indígenas ou então via algum funcionário que se disponibilizou em aceitar. Então, infelizmente, a gente não tem tido uma boa relação. A nossa proposta, enquanto COIAB, é atuar junto com a CESAI e não entrar no confronto, mas não tem isso, não tem sido, né? Isso, a política, infelizmente, pela própria parte da CESAI. A gente entrou com uma ação no Supremo, obrigando, inclusive, que o Estado brasileiro criasse um plano de ação de enfrentamento à Covid, que, infelizmente, até hoje, nessa data, não foi implementada. O Supremo Tribunal Federal já entrou com uma ação dando 20 dias para que o Estado brasileiro apresente esse plano. Bem, vamos ver o que acontece, né? So CESAI, which is the Secretariat for
Special Secretariat for Indigenous Health. Unfortunately, we have not had a good relationship with them. They were originally created precisely for the struggle with the government, but it just so happens they have a very Western approach. Unfortunately, it doesn't fit our realities as Indigenous peoples. We have tried to create, along also with the National Indigenous Foundation, FUNAI, a more integrated actions to join forces in which one would not take precedence over the other institution. Instead, we would work together, but we have not been able to move forward together. For example, because their CESAI is responsible for Indigenous healthcare, we have tried to work with them on improving the primary care unit, and they have not worked with us on that. We all have written a cooperation term, a written agreement to help with a more conflict-free partnership. That has also not worked very well. And we have created a COVID action plan that we're trying to get implemented. Even the Supreme Court has been involved with it, and they've given us 20 days to develop this along with the government and implement it all over the country. We'll see how that's gonna go. Thank you. Marta, eu gostaria de saber se você, como você vê a liderança feminina nesses movimentos? Assim, qual é a sua opinião em relação a isso? Né? E também, assim, gostaria de saber como é que foi o processo de fazer esse levantamento tão completo que vocês fizeram desses dados, assim, e como que vocês têm divulgado isso e qual tem sido a receptividade, assim, desses dados que vocês têm lançado, se o governo brasileiro ou outros, enfim, outras entidades têm acolhido o impacto desses dados que vocês recolheram. So, quickly, the same question, the issue of female leadership, and also how your institution has gathered all this complex data, as well as what has been its reception, and what's your relationship with the government and other institutions, what kind of partnerships have you developed, and how they've received the data you've gathered? I think, first of all, it's a pleasure to me to work alongside with Goyab and their leaders. Nara is the main coordinator currently. And going back, she, Mariazinha, Valeria, Sonia Guajajara, there are so many women that simply inspire us. And I only see good, I only see positive aspects on having them along with men, because the men did not disappear. They are now sharing. And this is the most beautiful part of having women in this position. So I would say, like, from this aspect, I'm grateful. And I feel illuminated by them. And about the data, I think it's a part of the data that we collected. It came from Koyan because they were doing the main work on, because they already have this very, intimate relationship with their organizations, like faith community organizations. So they already had this relationship. And what they did was connect them to share information. And with their own database, they had it structured. So they have a very complex database with where the person was contaminated, when, what is the name of the person. So they have a even more complete
form when you compare with the one that Brazilian government is using to inspect cases of COVID. On the other side, IPAN is a research institute, and we have a really good team, also with a lot of brave women working with us. Ani, actually, she is my director, and she was in the first seminar, in the first round. And she, along with other collaborators, they built this database, this geo special analysis that I previously showed. So we got our hands together. Okay, there is a big issue. We have this partnership with Goya, so let's work together. But of course, this is contrasting what the government is saying. So it was not well received. Although, since we have this collaboration, since we have this work being done, I have the feeling this is what we have to do. We have to contrast. We have to present what's going on, so they can be a little bit retouch. So hey, this is going on, and you're not showing the proper data. So please change it. But we are still on the track, and sometimes we talked a lot. The first study that we did was more for Brazilian public, and the second one is to show the rest of the world what's going on. And we discussed a lot, what is an official data? What is COIAB's data? Why COIAB is not the official data? Why the government is the official data? And why do we have to write in English? Why do we have to write a paper in a foreigner? And we talked a lot, but we realized that we still live in this world, and we have to face the difficulties using those instruments that we have. And that's why we keep working with COVID issues. Although I'm not from health, I'm not a doctor. I'm in environmental management. So yeah, I think I will go in this path. Oh, thank you so much. Yeah, this is very interesting, and also it's something very how can I say it? Something that thrills for us to plan further actions, because as Mariazinha said, COVID, there is the post-COVID, né? Como a Mariazinha falou, nós temos o post-COVID para planejar, né? E todas essas coisas. All this is kind of teaching us a lot. So thank you so much for your answer. Now we are in a bit short of time. It's impossible to talk about everything we would like. I would like to ask about the children, for instance, how they are involved in the process. I would love to hear about how children are involved, but I think it will be left for the next series of debates. And Mariazinha, I would like to invite you to come back and to have some final, queria convidar você para voltar e dar algumas palavras finais, talvez falando um pouquinho sobre o planejamento mesmo do pós-COVID, que você deu uma pitada, né? You told us something in your mind. Tem alguma coisa na sua cabeça sobre o pós-COVID? There is something there about the pós-COVID you would like probably to share with us. Então, como eu falei, a gente não sabe quando tudo isso vai passar, né? Mas algumas ações que a gente vem desenvolvendo já é com essa perspectiva, né, de ir trabalhando e pensando pós-COVID.
o eixo 4, que fala da soberania alimentar e medicina tradicional, é um eixo que a gente tem que tratar ela tanto durante, né, como pós-Covid também. A gente precisa trabalhar muito a questão da soberania alimentar dos povos indígenas. A gente sabe que essa doença deixa muitas sequelas, ela é desconhecida para todo mundo, né? E a gente percebe que esse tratamento também é um tratamento que precisa dar continuidade, né? A saúde indígena precisa dar continuidade desse tratamento das pessoas que já foram infectadas com a Covid, porque hoje também os nossos parentes, eles estão morrendo com as sequelas, justamente porque não tem orientação, né? Depois, e outro, o parente vai para a aldeia, ele acha que está bem, ele sai para pescar, para caçar, sai para o roçado, aí ele pega o chuvisco, pega um sol super quente, aí vem as queimadas, uma série de coisas, né? Então ele tem uma recaída, e enfim, isso também não está sendo contabilizado. Isso aí é um pós-Covid, que por isso da gente começar de chegar junto à própria CESAI para chamar atenção, para continue cuidando dos nossos indígenas que estão dentro dos territórios e fora deles também. A questão da medicina... A questão da medicina tradicional, ela é muito importante que a gente utilize ela tanto também durante como depois, como ela está sendo muito importante no tratamento, na prevenção e no tratamento da Covid. Isso não está sendo contabilizado, nem levado em consideração pela CESAI também. Eu adoraria saber um pouco mais sobre a medicina tradicional indígena na Covid. I would love to know a bit more about how it's working in Covid, the traditional indigenous medicine. Nós vamos ter uma live só com as mulheres indígenas, para a gente falar sobre soberania alimentar e medicina tradicional no tratamento à Covid, tá? Só aproveitar e já trazer isso para vocês e convidar vocês também. E aí nós temos uma preocupação muito grande em relação à questão do próprio monitoramento dos territórios indígenas, como falei, né? Isso tem que ser sempre, dormir com um olho aberto e outro fechado, esse monitoramento. Ele precisa continuar, mesmo durante, como posterior, ele precisa continuar. Enfim, a gente tem várias ações que a gente já iniciou, inclusive, né? Essas ações, inclusive a questão da própria governança dos nossos territórios. E uma coisa que nós percebemos muito, a importância da questão da conectividade dentro dos territórios indígenas. Sem essa questão da conectividade, eu tenho certeza que não só nós indígenas tivemos que aprender e se reinventar, como todos precisaram fazer isso. E nós percebemos como a questão da conectividade, a gente precisa apostar, a gente precisa levar a questão da tecnologia para dentro dos territórios indígenas, para várias coisas. Olha a questão do aplicativo aqui com o IPAM, como está sendo super importante. Mas se a gente não tiver conectividade dentro dos nossos territórios, a gente não vai conseguir se comunicar, ter um retorno também, né? Então, essa questão dos aplicativos, da tecnologia a nosso favor, ela também é uma ferramenta que a gente vai ter que melhorar bastante, nós enquanto organização indígena, mas também os nossos parceiros, o próprio governo também vai poder melhorar, vai ter que melhorar muito. Verdadeiro plano de ação, it's a real action plan for the next years. Bruna? We don't know when all this will end yet, when there will be a post-COVID, but of course we're looking towards that future with traditional medicine. The fourth axis of our plan and our app includes traditional medicine and food sovereignty. And that food sovereignty, we have to think about the long-term consequences for long-term sustainability, which we can't fully foresee yet what these consequences are. We have relatives dying of these consequences, not of COVID itself, but it is COVID. They think they're well, that they're better. They go back to the reservation where they're fishing, hunting, working as usual. And then they end up dying. And this data is very hard to qualify because CESAI is not including those as COVID related deaths. In a comment to you, Heloísa, we'll have a live event on the internet with several women talking specifically about traditional medicine and COVID. So I'd like to
I'll leave the invitation here. But yes, the monitoring of this is incredibly difficult, and the issue of governance as well. So for this reason, one solution is through connectivity, connecting among the several indigenous territories through technology, for example, with the use of this app we've created. It's the only way we found to connect like this is to use technology in our favor. So, well, it's a pity, but we are going a bit short of time. É uma pena, mas acho que já chegamos assim no limite do nosso tempo. Teríamos muito mais conversa para levar, né? We would have a lot more to talk about. I would like to thank again all the institutions involved in this presentation, both from Brazil and from the United States, and also, well, it's really a pleasure to be here. I would like to invite Mats and Erika, if they want to talk a bit more, if they want to do some final remarks. I just wanted to say thank you again to everyone for this really incredible conversation, and hopefully this is just the beginning of a longer conversation. Marizinha, we would love to come to the live about traditional women or traditional medicine and women. So we're gonna remind you to send us the link for that. But I also wanted to remind everyone that we're going to do a second series on Indigenous Amazonia and youth in the spring. So please keep your eyes open for flyers and invitations that are related to that as it develops. And just again, thank you so much. Obrigada. We hope to hear more about what you're doing. That's it. Thank you. Thank you. Thank you, Marta. Thank you, Mariazinha. Eu ensaiei bastante para falar obrigado. Thank you. Obrigada a vocês. Obrigada, Bruna. Obrigada, Marta. And let's keep in touch for so further much projects, because now this issue of youth, it really has a lot to unfold. I mean, I think it's a very vibrating topic. Again, thank you so much, everyone, and até logo, então. Até logo, obrigada. Até logo, thank you, thank you, thank you.